Fala galera, quem fala com vocês é o BR, bem-vindo mais uma vez ao canal Mais 14. Galera, estou trazendo um joguinho agora diferenciado, Mars Explorer. Ah, aqui é o Marte, né? Parece Marte. E vamos lá. Primeiramente você vai abrir um joguinho de navegador, né? Vou deixar o site dele na descrição. Você vai abrir e vai aparecer essa parte aqui. Assim. Aí aqui você vai colocar seu nome. BR mais 14. Vai clicar aqui e vai dar esse I am red, não sei o que lá. Vocês clicarem aqui, vocês vão colocar assim, mas isso precisa de registrar. Vocês vão clicar aqui para registrar. Deixa eu clicar para vocês verem. Ó, aí aqui vocês vão colocar o nome, a senha, o mod. Aí vocês vão colocar um e-mail também. Mas isso não tem necessidade pra mim. Vamos voltar. Espera. Vai abrir assim. Vocês vão clicar aqui na página e vai abrir assim. Login. Mark Explorer. Se não me engano, também tem no baixo aqui. Esse mapa. Esse mapa não. Esse jogo. Mas vocês vão ver depois. Aqui, se vocês quiserem jogar algum desses, esse aqui são os mapas. Todos os mapas. Aqui é o nome dos jogadores. E aqui é o número de pessoas que tem no mapa, né? No caso, um, que é esse cara aqui. Se vocês quiserem jogar no mapa deles, só apertar Join Game. Aí eles vão aqui, mas eu vou cancelar. Aí vocês querem criar um mapa, vocês apertam aqui, Host Game. Vem cá. E aqui são todos os mapas que vocês podem entrar. Deixa eu ver em qual que eu vou. Tem um mapa do vulcão também. Ele é todo escuro, não vai ser muito bom eu enxergar com ele, eu só vou dar uma passeada mesmo. Vocês escolhem e clicam nele. Aí vai começar a carregar. Carregando. Eu fiquei sem postar vídeo porque meu microfone tinha estragado, mas eu já comprei outro. Então esse videozinho aqui eu não sei como que tá ficando com o micro novo. Microfone novo, né? Vamos ver aí depois, vamos ver, né? Aí tá. Vai começar e vai ficar assim, ó, pra você ver. Escuro pra cacete. Deixa eu pegar. Aqui são todos os veículos. Tem esse Overcraft aqui. Que tipo, não sei o que que é. Mas tá aí. Deixa o tanque. O tanque. Tanque também. Apertando um, que é a tecla de exclamação do lado, arroba C, você muda de câmera. Tipo, esse arroba você troca, todos esses números em cima assim, você troca de câmera. Vamos pegar o jato. Apertando E, você vai ir pra cima, que você vai pra baixo. Aperta aqui, primeira pessoa pra ver. O vulcão é ali. Apertando espaço, vocês vão começar a voar. Aperta espaço de novo. Não quero voar. Ali, esse aqui é o vulcão. Deixa eu mudar. Onde que é, meu Deus? Aqui. Coloca no Good. Ó, pra você ver como é que é o vulcão. Oxi, calma aí. Aí, parou.
Não, para. Cadê o vulcão ali? O vulcão tá ali em cima. Sobe, infeliz. Subindo. É o vulcão. Nossa, tá travando muito. Desculpa. Ai. Ai, ai. Aqui o mapa vocês regulam. Aumentar, diminuir. Depende aí de vocês. Vamos virar aqui, né? Viradinha marota. O vulcão ali embaixo. Mas é por agora, eu vou deixar na outra versão para não bugar. Que às vezes fica bugando. É ruimzão. Visibilidade máxima. Tá, vamos por partes. Aqui, se vocês clicarem aqui, vocês vão diminuir essa paradinha aqui. Se vocês clicarem aqui, vocês vão sair. Eu vou sair porque esse mapa eu não gosto muito. Deixa eu entrar aqui em outro. Esse deserto aqui também é legal. Espera carregar. Carrega logo. Nossa, que demora. Esse mapa é assim mesmo. Espera. Aí tô com tempo não. Ah. Pronto, entrou aqui. Ih, bugou. Quando buga o mapa, você fica caindo assim eternamente. Ah, que zoado. Não sai. Geralmente dá, mas vou entrar em outro então. Vamos. Esse aqui. Vai, filho. Por que que você saiu? Esse vídeo vai ficar um pouquinho grande. Esse aí já foi mais rápido. Aí. Eu já mostrei os veículos, né? Aí agora eu vou mostrar o que você pode fazer. Aqui no service settings, vocês vão poder mudar praticamente tudo no seu mundo, né? Vocês vão poder aumentar a gravidade, colocar a gravidade no talo. Ou seja, no normal, quando vocês apertarem para voar, ele não vai voar muito bem, porque a gravidade vai estar muito pesada. E aqui, quando a gravidade está muito leve, né, gravidade zero, a famosa, você vai para a reta do sol. Vai para a reta do sol. E eu, a visibilidade vou deixar lá. Vocês podem aumentar e diminuir a visibilidade. Eu vou deixar ela lá no talo. Aqui. Depois eu vou explicar, né? Calma aí, antes de tudo. Deixa. Visibilidade, FPS. Deixa aqui 22. Calma aí, vou fechar a cortina aqui que só tá foda. Aí vocês vão poder vir aqui, né? Você vem aqui
Vou poder mudar o laser. Nossa, deixa eu mudar a gravidade, tô horrível. Deixa normal. Tá, ó. O speed laser vai ficar assim, normal. Deixa eu sair da parede. Pra você voltar assim, eu tô virado pra trás. Em vez de voltar a tela assim, normal, é só vocês apertarem o botão direito no mouse. E vai mudar. Aí, a gravidade já falei. Aqui vocês vão poder mudar o tiro, né? Vão poder fazer qualquer coisa. Quer ver, ó? Ele vai bater, ele vai voltar pra baixo, ó. Ó, pra você ver. Aí ele vai ficar piruletando assim eternamente. Quer ver? Ó, pra você ver. Vai pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Eles vão bater aqui, vão bater aqui, vão bater ali. Ele vai ficar piruletando assim. Eu não acho isso muito útil. Depois eu vou dar um passeio de jato por aqui. Mas depois eu vou fazer isso. Agora eu vou explicar. Tentar, né? Aí vai mudar aqui os tiros, coisa e tal. Deixar ele assim, pá. Do jeito que vocês quiserem. Ah, os bots. Os bots desativam isso ou isso, se quiserem. Adicionar bot. Aqui vai aparecer. Tem dois por enquanto. O máximo é até 10. Vou colocar com drive. Eles vão começar a te perseguir. Cadê? Deixa eu ver se eu consigo ver. Opa! Aí eles ali. Pra parar assim é só vocês apertarem o meio do mouse. Bugou. Bom, galera, minha internet crashou porque eu não sei. Shift, você vai dar esse zoom aqui. Shift, você dá esse zoom assim e solta aquele raio. Esse. Tá, onde eu parei, não sei. Aqui vocês vão poder, se vocês quiserem, vocês vão poder adicionar isso tudo. Eu falei dos bots, esses bots aqui, esse campfire, se você adicionar um bot na verdade, né, ele vai começar a tirar igual doente mental e não vai parar. Aí, por isso que eu desativo esse daqui. Se quiser desativar os dois, tudo faz. Aqui você vai poder regular seu carro, colocar ele no talo. Aqui você regula o tiro, né? Vai do verdezinho pro vermelhão transante. Aí vamos fazer isso aqui com esse tals. Vocês decidem depois. E eu deixa voltar ele normal aqui. O tanque eu vou mostrar também. Se eu não mostrei, não sei. Regula aqui normal. Esse aqui também. Esse aqui. Todos regulam aqui. Esse net mode aqui. Esse mode aqui, não sei o que que serve. Então, foda-se. Aqui normal mesmo. Não sei o que que é isso. Não mexo. Esse aqui eu também não mexo. E, tanto faz. Aí aqui no de baixo vocês vão poder regular. Regular, né? Vocês vão colocar melhor. Vai até o meu, vai até o Gold. Porque depois disso, o meu nele buga. Porque eu não sei, mas buga. Aí eu deixo no Fast. Visibilidade, FPS. Normal. Vocês desativam esse troço aqui. Vai ficar enchendo o saco. Aí aqui vão
tirar o minimapa e coisa e tal, não mexo nisso, a música. E isso aí. Aqui se estiver meio longe do spawn, vocês clicam aqui e vai começar a rodar. E vai, do jeito que você parou aqui, você vai nascer. Spawnar, né? Pronto, spawnei. Aqui é a câmera. Aqui são os tipos de câmera, né, que se coloca pra seguir o carrinho. Calma aí. Pra seguir o carrinho, pra só seguir ele mesmo. E com vista de cima. Aqui se regula, perto e longe. Aqui você muda a cor, né? Você vem, coloca a cor aqui. Espaço, você abre esse negócio e muda a cor da asa. Deixa um vermelho. Vermelhão com branco. Vermelho com branco. Deixa assim. Aí tá, vem aqui, regula, cristal. Aqui você pode banir os caras se tivesse mais alguém aqui. Tinha duas opções, ejetec, ban. Ejetec, você vai ejetar o cara, né? Você vai tirar ele do server, banir, você vai banir ele pra sempre do seu server. Até você criar outro e fazer negócio. Vamos adicionar uns bots, colocar 5, tá bom? Eles vão começar a me encher o saco. Mas eu vou driblar ele, fazer os dribaldinhos. Olha, piruleta. Vou colocar aqui o jato. Primeira pessoa. Bobão. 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 Aqui. O S acelera no jato, né? Escroto. Aí vocês vão fazer as piruletas aí. Passear um pouquinho de jato. Quem nunca? Vocês vão poder ir lá pro infinito e além. Aqui embaixo tá a velocidade e a altura. Já saí já do mundo, já tô lá no espaço. Deixa eu colocar em primeira pessoa aqui pra ver. Cabeça para baixo. Opa, sai do mundo. Eu vou parar de acelerar, tô muito rápido. Oxi. Burro. Você é muito burro, seu burro. Rápido. Na moral, esses bots é muito retardado. Eu não sei porque, mas tem uma eles têm uma tendência suicida. Que eles toda vez eles pegam a cor, eles vão pro fim do mundo se dá. Não sei. Mas eles fazem isso. Olhe. Por enquanto é isso. Deixa eu resetar. Reset. Aqui se mudar a câmera. Tem essa câmera também. Essa aqui, essa. Opa. Eu deixo na 2. Entrou um camarada aqui. Vou mostrar agora o tanque. Tanque. Aqui. Tancão. Um tanque meio futurístico, né? Olha meu laser. Meu laser tá embrasado. Como de costume, quando você roda o tanque. Oh, shit. Tu é maluco, é?
bobão. Que eu tava falando? Não sei. Mas é isso, jogo. Se vocês gostaram, eu vou deixar na descrição pra vocês jogarem. Só precisam, eu não sei se eu mostrei, mas eles só precisam de um programinha. Calma aí. Eu vou sair daqui. Sim. Eles vão. Ele precisa desse programinha aqui, ó. Aqui, vem cá. Ele precisa desse programinha aqui. Se você gostou do jogo, eu vou ensinar a baixar esse daqui. Depois eu ensino. É isso. Se vocês gostaram, deixa o gostei. Deixa o gostei se vocês gostaram. Inscreva no canal para ver mais jogos legais e diferenciados. E é isso aí. Vou ficando por aqui. E valeu. E tchau, tchau.